Dino faz a defesa. Com o pé, já tenta a reposição buscando o campo de ataque. Vai sobrar a bola no Felipe Jack. Faz bem o retorno ali pra cima da marcação. Vai levando Jack. Tapa. Felipe Jack. Buscando juntinho. Contra-ataque, João Vitor. Tem ele no mano a mano. Tem sua batida, Felipe Jack. Felipe Jack. Muito passe no costado, buscando Jack. Faz a finta pra cima da marcação. Vai levando a bola rumo ao campo de ataque. Felipe Jack esticou o passe. Felipe Jack vai pra cobrança. Felipe Jack bateu. Tá bastante aqui. Estevão fez o cruzamento, bola na área, subiu de cabeça! Gol! Felipe Jack tomou distância, bateu pro gol! Defendeu o goleiro Marcelo. Ampliaram o marcador e vem o Cruzeiro, perigoso, 3 contra 2. Chega bem demais, Felipe Jack! Buscando sorriso. Aí Felipe Jack faz. Vem sorriso, invade a área. Vamos, Jack!